não é possível. Na caixa d'água. Vem falar, vou sair de casa. Sexta-feira, sextou, o ônibus tá todo mundo passando na casa. Ele tá passando pra cá, mas não põe aí, você tá cheio de caramba. Thank you.
Leptospirose. Tinha que ir pra aí. Entendeu? Top lá. Agora Itapiruna. Ah, como é que tá descendo a água? Chovendo aqui pra danar, cara. E ventando, hein? Ó, tentando muito, hein? Vai! Vai!